Fala pessoal, hoje a gente vai encostar aqui na casa do cliente. Ele pediu para me dar uma olhada na geladeira dele e falou que a geladeira está descongelando a parte do freezer, a parte da evaporação, né? Então eu vou encostar aqui e vou mostrar para vocês. Eu nem sei o que é ainda, pessoal, mas vocês sigam nós aqui. E você que está vendo nós aqui a primeira vez que está vendo nós, se inscreva no canal, porque só assim você vai aprender junto com a gente como identificar um defeito. Bora lá!